é muito gelado isso aqui, cara. Olha só o visu. Ali parece bem desolado ali, Totira. Tem a vista assim com umas montanhas ao fundo. Aí, ó. Um pequeno passo para o homem, um salto gigantesco para a humanidade. Ó, Toti. Olha lá, mais perto das montanhas. Estamos aqui em White Sands, no Novo México. Local onde houveram muitos lançamentos dos primeiros foguetes, desde a década de 30 até a década de 50. Von Braun testou aqui 47 decolagens do V2. Mas antes dele, né, o Robert Goddard veio aqui e ele foi o grande precursor dos foguetes americanos, que eram foguetes um pouco mais, como posso dizer a palavra assim, mais modestos. E eram foguetes que voavam a 2, 4 quilômetros de altura ainda, isso na década de 1935. E, enfim, houve muitos testes de mísseis aqui. Que lugar fantástico que eles escolheram para fazer isso.